Boa tarde para tudo, boss, para tudo, filhos de Guiné-Bissau que não jubilem essa hora ou que não jubilem noutra altura. Muito boa tarde. Notícia de extrema urgência. Vou partilhar em direto no máximo dos máximos. Me pedi boa, tem paciência. Vou partilhar em direto no máximo dos máximos. Vou partilhar em direto no máximo dos máximos, me pediu agora, tem paciência. Vou partilhar direto no máximo, vi notícia de extrema urgência. Boa tarde para vocês, tudo bem, está ótimo. Abdo Mendes, Vincent Fernandes, Leonel, boa tarde para vocês, tudo, boa tarde para vocês, tudo. Roger Le Panafricain, bonsoir, monsieur, como se vai? Janira Nankasa, Angelita Gomes, vou partilhar direto no máximo, dos máximos, um perigo, vou ter paciência. Guiné-Bissau é de nós, não cana cansa. Que nasceram para Caimaina? Vou partilhar direto no máximo. Pensa que uma hora dessa hora de gente, a maioria de gente saia de trabalho. Carlos Saeg, boa tarde, meu irmão. Muito boa tarde, meu irmão. Como é que estás aí? Quero vale, vou partilhar direto. Gomes Clemão, Abulai Cícero. Vou partilhar direto no máximo. Vicanja Rezende, se faz favor, vou partilhar direto no máximo, se faz favor. E notícia de extrema urgência. Brama já, vê se vai. Vou partilhar direto no máximo, um perigoso, vou ter paciência. Luísa Nuna, vou partilhar direto no máximo, um perigoso, vou ter paciência. Tudo, minha colega, se não ajudem essa hora, para partilhar direto no máximo. Ali, Fátima, boa tarde, minha irmã. Luísa Nuna, boa tarde. Sumani Valde. Indigéria, Conceição, boa tarde. De cor e sede. Já lo, boa tarde. Buenas tardes. Que tal estás, hermano? Nosotros aquí estamos bien, gracias. Ana Cabral, Fabio, boa tarde, minha mãe. Bien Lopes, hermano. Elias no cabo, pia. Dino Dioca, boa tarde. Talibe Cande, na terça siga, boa tarde. Vou partilhar direto no máximo. Cota, última manga bocado, catava lasanha, última bocado, manda pulo para entrar direto. Júnior Luiz Indique, comandante, partilhar direto no máximo, um perigo, tem paciência. E notícia de extrema urgência. Malam Veloso. Paulo Bassanque, boa tarde. Boa tarde, minha mãe, boa tarde, mais velho. Vanessa Lopes, boa tarde. Fátima Tabinta Yassi, boa tarde. Edna Rodrigues Tavares Barai, cunhada querida, boa tarde. Chefe de gabinete de Câmara Fusco. Janira Nancasa, minha maninha querida, boa tarde. Lali Souza. Cande Sali, boa tarde. Abre Calha, boa tarde. O Bostudo. Muzamane, boa tarde, meu irmão. Que tal? Irmão maior, saludos para tua família em casa, vale? Bem-vindo a Evro, boa tarde. Obrigado, minha mana. Rosana Cordeiro Silva. Reis, boa tarde. Antônio Duarte da Silva. Evelyn Lopes, tem que estar sempre em sintonia com o comandante de tudo a operação de Câmara Fusco, ao chefe de gabinete de Câmara Fusco, Júnior Luiz Indi, e comandante de tudo a operação de Câmara Fusco. O Val de Barim, boa tarde. Poche Indi, e técnico de Câmara Fusco, Gilberto Vaticano, boa tarde, irmão. Vitor Félix Juve. Ainda faltaram 8 pessoas para o Noranca. Mano, boa tarde. O Jair Valdez, Casa Madriano, boa tarde, minha cunhada. É Cora Silva, Miralda Santos, boa tarde. Ok. Abra Monteiro, minha irmã, comandante, boa tarde. Lama Bari, hermano, comandante. Jorge Já, boa tarde. E que não está passando ali sempre não na papiarela? E que tem provas mais do que as que sacou assim no aeroporto? No aeroporto Osvaldo Vieira.
aquele avião que está lá. E não a pedir, não a pedir, não a pedir. A tudo políticos, a tudo políticos, a tudo políticos na Guiné, a tudo políticos. Sem tirar nenhum som. Vou ter ousadia de firma, vou conta, vou entrar em contato com a comunidade internacional. Vou ter coragem de vou entrar em contato com a comunidade internacional sobre aquele avião que para Lagos, sim, cheio de droga. Polícia Judiciária da Ordem, como é Canalanta. Ali, gosta sim, nesse preciso momento que na patia. Teme, invade e reporta tudo. É na cerca de gente para vai, passar de lá. É na cerca de gente passar de lá. E a não se vê próprio como aquele avião lá. Se uma quena fala, ela tira de ela desculpas de tentar enganar gente. É que não engana ninguém mais na Guiné. É que não engana ninguém mais. É que não engana ninguém mais. Ainda que ela fala como aquele avião e vai para Mali. Se para Mali que não vai, o que que Mali tem a ver com Guiné-Bissau? Que? Mbunda. Essa pergunta que não tem que estar fazendo. O que que Mali tem a ver com Guiné-Bissau? Avião que não vai para Mali. Tanto fronteiras que cama que pode chegar Mali. Mali que tem aeroporto. Mali que tem aeroporto. És e irmão desse. Ele se entra lá na China. Biagenantan, de ligo não chamou atenção, que avião que não anda lá. Polícia judiciária sempre em conta ali, dó, estava riba de você, dó, suma homem que você é, e suma trabalhador naquela instituição de Estado que você está, que todo gente se vê como outra trabalha, sim. Todo gente se vê como dó, abô, sim senhora, abô, fora séria na polícia judiciária. Em colaboração com o DEA, políticos, é senhora de Bolanta. Vou mostrar, matundari. Boca tem que também decisão, corre. Põe bata fazer conferência de imprensa. Aquilo atende. Vou lanta, vou ragaçamanga, vou firma. Vou entrar em contato diretamente com a comunidade internacional. Que avião canal andala? Que avião canal andala? E vou estar na iminência de fugir muito aqui, cola. Para ver, pé me chigala com tudo força. É na cerca de índices lá com força. Como para vai, para índices sair lá. A não se vê como aquele droga lá. E para Guiné-Bissau lá, para vir que? Para vir financiar eleições. Que lá é de interesse de presidência com o Estado Maior. Gente diz isso, não quero falar tudo, gente que está no Estado Maior, sim. Mas alguns elementos que estão ligados com isso, esse é o interesse. E sem interesse de seres. Portanto, Polícia Judiciária, onde é que firma lá? Se não custou vida, vai custar vida. Buna defender Guiné-Bissau, tem que estar continuando a defender Guiné-Bissau. Dó, firma lá. Do firma de confirma que avião canalanta e canalanta. DEA está lá. Não está na conta de gente como para a gente instrumenta. DEA está dentro do Bissau. Esse vídeo, tudo que é que está fazendo. Então, se mulher que lá, um turria ali, nunca faz 48 horas. Não no papel. DEA está na Bissau. Comunidade internacional está lá. Gente não olha já. Gente não olha já. Que avião para cailanta. Do. Cabul, nem cabul retrocede, nem um milímetro para trás. Políticos de Guiné que não na pedi. A minha força que não tem, e de fazer denúncia. A voz que tem instituições de Estado na mão. A voz que carga. Portanto, esses políticos vão entrar em contato com a comunidade internacional já. Que ele avião canalanta lá, e canalanta. Polícia judiciária não fazia esse trabalho. Dó, firma onde é que eu vou firmar. A voz filho de Guiné, firma lá. Buna defende Guiné-Bissau, buna defende instituições de Estado de Guiné-Bissau. Bu firma lá, continua a firmar lá, dó. A nós tu não se vê como a boi homem trabalhador. A nós tu não se vê que lá, dó. Quem que conta que ele que conta a verdade? Para que lá, continua a firmar onde é que firma, dó. Firma lá, dó, onde é que firma, firma lá, acabou sair de lá. Avião canalanta e canalanta. Nem se forças especiais de Espertinás que tem, nem se forças especiais de Estados Unidos que tem, que ele avião para cá, ele anda lá, e canalanta lá. Deia está lá. Políticos, boa lanta. Políticos, boa furanta cara. Boa lanta, boa sair. Boa sair. Boa entrar em contato diretamente com a comunidade internacional. Esse que é o meu papel. E boca tem que estar assim da pera. Ou vou ter medo de uma se socorro. Boa de país como é que está. Em momento de boa lanta, boa firma. Boa lanta, boa firma, boa raga samanga. E que custa? E que só bata bem, bata fazer conferência de imprensa assim, está claro. Não, não me esquece. E uma melhor de ação. E que de palavra, blá, blá, blá. Não. Chacho. E que aquilo.
E que aquilo é a senhora de ação mesmo, borra da samanga. Hein? Do, firma de com firma, cabo disha, cabo larga. Firma de com firma, dea, subo firma, buna queima, bu cabeça, buna queima, bu nome. Para ver a dea, está lá, esse que é que não passa. Portanto, põe não som, com dea, e avião canalanta. E acabou cair naquele música de falar com um avião na vai para mais, mentira. De não aqui, de Venezuela. E por aí, e tem outra rota de andar para tirar Mali. E tem outra rota de seguir para vai para Mali. Guiné